Morte e Vida Severina, por Daniel Araújo e Eric Magione. O poema se inicia com a apresentação do herói Severino, que conta sua trajetória pelas margens do rio Capibaribe, até a capital pernambucana, Recife, a fim de alcançar uma vida melhor. Num primeiro momento, o herói encontra dois homens carregando um defunto, chamado Severino, que teria sido morto a tiros por causa de uma terra. Mais adiante, ele se depara com um grupo de pessoas rezando em torno de um morto, também de nome Severino. Seguindo seu trajeto, ele encontra uma senhora, dona de uma boa casa e aparentemente abastada. Com ela, Severino tenta algum trabalho como lavrador. Entretanto, a única profissão que tem futuro naquela região é a que lida com a morte. À medida que Severino vai encurtando a distância do litoral, ele percebe que a vegetação aumenta e que a terra é mais fofa. Contudo, a morte ainda o persegue. O rio retorna à vida, as árvores crescem e florescem. As folhas caem mais livres. É assim que o cenário vai se apresentando conforme Severino se aproxima de Recife. Chegando na capital, ele escuta a conversa de dois coveiros. Percebe então que, embora a temática da morte pela seca não exista mais, agora a morte ocorre de outras formas. No mangue, para os retirantes que sofrem com inundações, miséria e marginalização. Muitas vezes o suicídio é a única saída. É aí que Severino se dá conta de que, como os outros retirantes do sertão que percorrem a mesma trajetória, a vida não abrandaria na capital. No cais, o lavrador cogita tirar a própria vida. Nesse momento, seu José, trabalhador do mangue, e que com ele conversava sobre a pobreza na capital, e no sertão, e sobre a morte e também a vida. Então a conversa é interrompida por uma mulher, que comunica o nascimento do filho de José. Os vizinhos trazem presentes para a nova vida que começa. Duas ciganas fazem previsões sobre o futuro do menino, trabalhador no mangue ou na indústria e autor de uma vida bem simples. O nascimento da criança ratifica duas realidades. A primeira, trazida pelas previsões das ciganas, de que a vida da criança não será diferente do que a dos pais, portanto, de pobreza e de luta. A segunda diz respeito à insistência da vida acontecer, mesmo que a morte e a miséria estejam presentes nas vidas de todas as pessoas. A obra é um auto de Natal, constituída de versos curtos e divididos entre 18 partes. Apresentam rima e sonoridade e tratam os versos de forma clara, objetiva e linguagem regionalista. A temática central do poema não é a seca, mas sim a morte e a vida. Tanto que esse tema continua perseguindo a Severino no mangue. O fato em Morte e Vida Severina, que comprova o subtítulo Auto de Natal do poema Peça, é o nascimento de um menino. Quem são os severinos? São todas as pessoas vitimadas pela seca e pela miséria no sertão nordestino. Assemelham-se no porte físico, no tipo de vida e no fim que tem. Afinal, quem são os severinos neste país? São os trabalhadores em geral, que no campo ou na cidade lutam pela vida, apesar da miséria, da ineficácia dos governantes, da corrupção e entre outros fatores. E também, a única perspectiva de um severino é a morte. Morte e Vida Severina é um poema trágico que nos apresenta um auto de Natal pernambucano. O herói Severino é um retirante que foge da seca e da fome, porém só encontra a morte em sua fuga. Morte e Vida Severina sublinha a solidão do protagonista. Severino é um, entre muitos outros, que tem o mesmo nome, a mesma cabeça grande e o mesmo destino trágico do sertão. Morrer de emboscada antes dos 20 anos, de velhice antes dos 30 e de fome um pouco a cada dia. O título Morte e Vida Severina aponta uma inversão natural, já que a vida vem primeiro e a morte depois. Porém, o poeta utiliza a morte em posição anterior porque ela prevalece sobre a vida no sertão de Severino, traduzindo a extrema condição de miséria e a falta de recursos para uma vida digna. Desde que estou retirando,
Só a morte vejo ativa. Só a morte deparei, e às vezes até festiva. Só a morte tem encontrado quem pensava encontrar a vida, e o pouco que não foi morte, foi de vida severina. Morte e Vida Severina, por João Cabral de Melo Neto.